E aí galera, beleza? É isso aí, estamos mais um vídeo aqui no Som de Igreja. Hoje eu quero dar algumas dicas para vocês aí, como diriam os nossos amigos nordestinos, fora a parte, né? Brincadeiras à parte aí, eu quero dar umas dicas para vocês de forma bem genérica, mas extremamente importantes na sonorização da igreja. Eu fiz questão de captar esse áudio, como vocês podem perceber, aqui na nossa igreja tem uma reverberação muito perceptível, extremamente perceptível. Ela dura aí em torno de 4,5 segundos, mais ou menos, né? Muito difícil conseguir mixar aqui, né? O técnico aqui rala demais para conseguir mixar aqui dentro da igreja. Então eu quero que você, é uma dica que eu quero dar para você também, ficar atento quanto a isso, né? Pesquisar um pouco mais sobre essa questão de acústica, né? Não é algo muito simples de resolver. Nossos salões, a maioria dos salões das igrejas são alugados, então o investimento também para se fazer no salão alugado, ele não é fácil, e ainda que o salão seja próprio, é caro, né? Não é uma coisa tão simples que você chega lá e você resolve. Tem algumas coisas que você pode fazer para atenuar isso, para melhorar, né? O primeiro passo é você abaixar o som da igreja. Então o primeiro passo é você tentar abaixar o máximo possível o volume aí da sua igreja, aí dos seus equipos da igreja, da sua PA, do seu retorno da igreja. Mas hoje eu queria falar de uma forma bem genérica para vocês aí. Estão vendo minha cara aí? Não estão vendo, né? Não dá nada não. Hoje eu não quero aparecer muito, quero que os equipos apareçam um pouco mais. Mas a primeira coisa que eu queria falar para vocês, galera, ó, são dessas ferramentas aqui, ó. Ô louco, Eduardo, você tá zoando comigo, né? Vai falar de espanador e de, né, pincelzinho para limpeza, pano de limpeza aí. Galera, a maior parte dos problemas que nós temos aí com as nossas mixers aí, com os nossos equipos, é de limpeza, né? Então, sabe aquele fader raspando? Você escuta lá aquele esse sonzinho aí, isso aí é sujeira aqui no fader, tá? É sujeira ali, né, no fader. Deixa eu dar um zoom para você aí, né? Para você ver os faders ali, ó. Isso, ó. Ficou bonito, né? Então, é o fader raspando ali, né? Então, isso é por sujeira, simples e puramente a falta disso aqui, ó. Ó. Então pegue aqui, sempre dê uma limpadinha, tá? Mesmo com as coisas plugadas ali, ó, sempre limpe seu equipamento, sempre deixe seu equipamento coberto, tá? Limpe sempre seu equipamento. Eu trouxe aqui de propósito aqui, ó, uma caixa de uma medusa que eu tinha parada lá para mostrar para vocês, falar um pouco sobre medusa também, que tá hiper sujo, ó. Então esse aqui precisa ser limpo, né? Sujeira, pó, né? Pó, ele é corrosivo, então ele funciona como lixa, né? A poeira, a sujeira, a terra aí funciona como uma lixa, né? E ele vai estragando tudo. Então sempre procure limpar. Isso aqui é uma caixa velha, antiga, que a gente tem ali, mas só para você, para exemplificar, né? Seus equipamentos também, você pode pegar lá nos seus monitores lá, né? Do PC, até, né, passar o espanador aí, passa o espanador na câmera também. Entendeu? Então isso aqui é uma dica extremamente importante. Então nós já falamos hoje aí de acústica, né? Dei uma dica para vocês bem rápida de acústica e também de limpeza de equipamento. Então eu quero falar para vocês sobre equipamentos, né? Sobre equipamentos, cabos, conexões, que são os mais variados possíveis, e também existem muitos tipos de adaptadores também. Então os mais conhecidos aí por nós, né, nas igrejas por aí, são esses chamados aqui, os P10 Wow, ó, P10 mono, né? São cabos multiuso aí que você usa para tudo na sua igreja aí, utiliza para os instrumentos, utiliza para ligar também caixas e diversas outras coisas aí, algumas vezes de forma errônea até, né? Mas a gente utiliza muito esses cabos aqui, os chamados P10 mono. Outro cabo também muito interessante que nós utilizamos aí, né? Esse
você vai começar a utilizar agora, se você não utiliza, são chamados cabos XLR balanceados. Uou! Aí, ó, XLR balanceados, tá certo? Esses cabos aqui são muito bons, vai resolver muito problema da sua igreja aí, no que tange a qualidade, até queima de equipamentos aí. Os cabos XLR também são muito bons. Nós temos esses cabos aqui também, ó, que são desbalanceados, mesmo estando ligado aí uma ponta XLR, né? Mas está aqui um cabo P10, é um adaptador apenas, que você vai utilizar muito esse cabo aqui, né? Geralmente o pessoal usa para microfone, não é recomendado, né? Mas é o cabo que vem com seu microfone, inclusive, né? Os cabos mais antigos aí. Mas aqui você vai ligar para ligar da potência, da mesa para potência, né? Então você sai aqui da mesa, vai para potência, ou vai para o equalizador, para outro periférico qualquer, e do periférico vai para potência. Então aqui um cabo XLR P10 desbalanceado. Também temos um outro cabo aqui, esse cabo é muito utilizado para caixa de som, né? Para ligar a PA, para ligar o sub aí também, que são os cabos Spicon. Olha lá, são os cabos aí, né? Bastante utilizados também aí. Os cabos tem aí muitas conexões aqui desse chamado Spicon. Quando a gente vai falando de mais cabos, dando mais dicas para vocês aí, tem muito tipo de cabo. E outras coisas também que a gente tem muito nas igrejas, que são as gambiarras, né? Os adaptadores. É sempre bom ter, irmãos, mas quanto menos você usar, melhor, tá vendo? Esse é um cabo que você vai ligar, né? Um P10, então você vai fazer aí, né, uma extensão P10, né? Ou outro tipo de conexão é esse aqui, por exemplo. Você transforma de P10 para XLR fêmea, e esse aqui de P10 para XLR macho, né? Então você tem aí a infinidade de gambiarras possíveis aí com esses tipos de adaptadores, né? Olha isso, é muita gambiarra, né? Ó, vou fazer bastante gambiarra aqui para vocês verem, ó, quanta gambiarra que você faz aqui. Então às vezes, irmãos, no evento, alguma coisa aí, você resolve um problema aí na hora, tá? Mas quanto menos vocês utilizarem isso aqui nas suas igrejas, nos seus eventos aí, melhor, tá? Utilizem muito pouco disso.